Olá, Ethan. Como vai? Você trouxe foguetes coloridos. Vai ter fogos de artifício hoje? Ótimo! Quer aprender as cores com a gente enquanto isso? Yahoo! Bom, então vamos! Laranja. Oh. Amarelo. Verde. Azul. Roxo. Ah. Ah, não. Que pena, Ethan. Rosa. Muito bem, Ethan. Você aprendeu muitas cores. Vamos lembrar os nomes delas mais uma vez? Laranja. Amarelo. Verde. Azul. Roxo. Rosa. Yuhu. Até logo, meus amigos. Oi, Ethan, como vai? Yahoo! Quer aprender alguns números e ainda construir uma pirâmide hoje? Uhum. Ótimo! Então, vamos começar recolhendo os pedaços da nossa pirâmide. Um. Ahá. Oh. Thank you.
Dois. Riu. Três. Quatro. Cinco. Seis. Muito bem, Ethan. Você recolheu todos os pedaços da pirâmide e aprendeu muitos números hoje. Vamos resumir e construir a pirâmide. Yuhu. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Até logo, meus amigos. Oi, Ethan, como vai? Ethan, quer pescar e aprender algumas cores hoje? Ótimo! Então, vamos começar! Azul. Verde. Laranja. Roxo. Ah!
vermelho. Amarelo. Perfeito, Ethan. Você pegou muitos peixes e aprendeu diversas cores hoje. Vamos resumir? Azul, verde, laranja, roxo, vermelho, amarelo. Tchau, Ethan. Até a próxima.